inscrito aqui no começo do vídeo pra pedir o like, porque é muito importante mesmo pra série continuar, beleza? Vamos fazer um acordo aqui, galera. Esse vídeo aqui eu bati 15 mil gosteis. Eu vou fazer um episódio especial de todas as séries do canal no dia, mano. Vai ser bem complicado, mas, mano, se a gente bater, eu vou fazer. Então, se bater, me dê alguns dias pra me organizar tudo certinho, demorou? Então é isso, espero que vocês apoiem embaixo do like, porque é muito importante mesmo pra série continuar, beleza? E ela só vai continuar se vocês arrebentarem o botão de gostei, beleza? Também se inscreve no canal, ativa o sininho e me segue lá no meu Twitter, no meu Instagram e no meu Snapchat. Demorou, galera? Então é isso aí, fiquem com o vídeo, valeu, falou e tchau! Ai, nossos irmãos Gyuk, eles devem estar pra lá, ó, atravessando esse mar. Será que eles estão pra lá? Eu acho que sim, eu tô sentindo a presença deles lá. Eu sinto também uma energia poderosa vindo por lá. Vai ser muito bom. Já que eles pegaram nossos irmãos, vai ser muito bom acabar com cada um. Quebrar cada pescocinho. Kurama! Que foi, Gyuk? Para! Para do quê? Kurama, você sabe fazer isso aqui já, ó. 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 Andar sobre a água? É. Gyuk, você tá me subestimando só porque eu sou o mais novo de vocês, de nós? Ah, sei lá, vai que você não consegue soltar nenhuma Google Dama. Pode ser até o mais forte, né? Mas não sabe controlar sua energia direito. Gyuk, para de me subestimar! Você não consegue controlar sua raiva. Gyuk, você tá achando que eu sou fraco? Ah, só um pouco, às vezes. Você tá achando que eu sou fraco? Eu acho que você... Você tá achando que eu sou fraco, Gyuk? É sério isso? Você tá querendo... Você soltou um poder em mim, é isso mesmo que eu entendi? Você tá falando que eu sou fraco, eu vou te mostrar quem é fraco aqui. Eu só disse que você não consegue controlar seu poder direito, não é? Eu consigo controlar meu poder, sim! Aham, com essa raiva? Eu não tô com raiva. Não, né? Tá feliz, tá pulando de felicidade. Eu não tô com raiva, Gyuk. Você para de me subestimar. Quando eu aprender essa Gogodama que você tanto fala, você vai ver o tamanho do meu poder que ela vai ser. Você já consegue controlar pelo menos seu elemento? Quê? Seu elemento. Ah, isso você consegue, né? Você acabou de tocar fogo em mim. Ai, Gyuk, eu consigo controlar mais de um elemento. Mais de um elemento? Sim, eu vou conseguir controlar todos os elementos um dia, você vai ver. Quero ver então. Tá. Tá me subestimando? Então, não, é que você é uma raposa muito irritada. O que, que você tá falando, Gyuk? La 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 la. Calma, eu tô... Calma, Gyuk. Ou tu quer que eu te chamo... Quer que eu te chame de Cube também? Cala a boca, Gyuk. Você não tá sentindo isso? Peraí. Eu tô sentindo, agora que você falou. A presença de alguns humanos. Verdade. Hora do jantar. Não! Você não vai... Peraí, eu tenho que ver se são humanos do bem. Gyuk, eles não são do bem, se eles estão aqui. Para com isso! Por que você tenta tanto achar que eu sou do mal? Só quero vingar o que eles estão fazendo com nossos irmãos. Eles estão selando nossos irmãos, os humanos são mesmo todos assim, iguais. Você tá ficando louco! A missão do nosso pai era proteger os humanos e não destruí-los. Os humanos só querem saber de poder! Mas mesmo assim, ele... Ele quer que a gente proteja as pessoas boas. Ai, pessoas boas, não existem pessoas boas. Um dia eu vou te mostrar que existe, Kurama. Um dia você vai ver, você vai aprender também que existe, sim. Ai, vou até derrotar esse povo aqui que é da sua família, né? Para com isso! Só pra você ver que eles não são bem, ninguém são do bem aqui. Nossa, tem muito Krakens aqui dentro desse lugar aqui. Tá, cadê esse... Meu Deus, o que é aquele negócio? Que aquele lugar lá? Parece uma jaula, não sei. Ali tem algumas torres de magia. Que será que é isso? Gyuk, cuidado. Vai ser... Meu Deus, tem ali. Acabei de ver, Gyuk, cuidado. Tem humanos ali mesmo. E tem humanos? E tem um que parece ser muito grande. Olha isso. Tem um que é muito poderoso. Eu tô vendo, eu tô sentindo um chakra muito poderoso vindo de um. Ai, eu não vou hesitar, não. Eu não vou hesitar contra vocês. Eu vou ter que lutar contra vocês, desculpem. Que desculpa o que, Gyuk? Olha como eles vêm pra cima da gente. Use sua força, Gyuk. Você não tá usando a sua força completamente. Eu vou usar a minha força, sim. Você não está usando a sua força completamente, Gyuk. Use! Use! Olha a sua tinta que tá fazendo com eles, Gyuk. Usa mais. Pelo menos a minha tinta já tá
derrotando um deles aqui. Tem alguns aí. Por que esse maior, ele não... Será que ele tá observando a gente, Gyuk? Ele só tá observando a gente e não ataca. Vai, vai, derrota eles. Ai, eles estão me irritando. Cuidado, Kurama. Estão me irritando. Como eu queria saber fazer essa Gogodama agora, eu ia soltar várias. Eu ia soltar várias em cima de vocês, seus vermes insolentes. Raiton! Ai, meu Deus. O que foi? Gyuk, olha o tanto que você conseguiu prender aqui na sua coisa, na sua tinta. Sim, eu falei, ela é grudenta. Agora eu posso derrotar eles, pelo menos. Vamos derrotar eles, então, na tinta, então. Mas, meu Deus, eles são muitos. Ah, conseguiram sair, Gyuk! Estão conseguindo sair da sua tinta! Eu não sofro dano da tinta, relaxa, tá? Eles saíram da sua tinta. Calma. Meu Deus, eles são muito em cima de mim. Kurama, eles estão te focando por quê? Não sei. Tá, esses daqui eu consegui. Agora, é esse daqui que eu quero derrotar. É esse daqui que eu quero derrotar. Tem mais dois ali. Tem mais dois. Gyuk, esse mais forte, eu tô sentindo um poder incrível dentro dele. Falta só mais um. O que aconteceu? O que é isso? Que eu tô dentro de uma essa jaula. Ai, eu não consigo. Gyuk! Gyuk, o que eles estão fazendo com você, Gyuk? O chakra tá sendo perdido. Você também tá. Vai ser o próximo. Gyuk, o que eles estão fazendo com você? Não. Eles estão selando o Gyuk. Não. O que você tá sentindo aí, Gyuk? Meu chakra tá sendo todo consumido. Eles estão te selando, não, eu tenho que escapar daqui. O que eu faço? Ai, não, Gyuk! Não morre! Calma! Acho que essa barreira não é tão forte! Meu Deus, eles estão aqui já! Gyuk! Meu Deus, foge, Gyuk! Eu fui aqui por você! Foge, Gyuk! Foge! Eu não consigo me levantar! Você precisa quebrar essas coisas aqui em volta de mim! Calma, eu vou te ajudar! Calma! Calma, Gyuk, calma, não morre, eu tenho que... Não. Tá ficando tudo frio. Ai, foi. Tá, consegui sair, Gyuk. Não é tão forte essa barreira deles. Calma, Gyuk, não morre, por favor. Tá ficando tudo frio, Kurama. Você tá sendo selado. Não. Kurama. Calma, Gyuk. Não. Vocês não vão selar o meu melhor amigo. Não vão selar ele! Depois de todas as discussões, somos melhores amigos mesmo? Gyuk, cala a boca! Eu vou acabar com eles! Nem que seja a última coisa que eu faço! Você sempre irritada, né, Kura? Vocês não... Eles estão voltando pra você, não! Venham até mim! Você também, maiorzinho! Venha até mim, vocês não vão selar ele! Ah, se eu tivesse esse negócio seu agora, Gyuk, com essa tinta! Não! Tá, vou ter que destruir eles, então é isso! Tá! Não! Calma, Gyuk! Calma, eles não vão acabar o processo de selamento! Calma, Gyuk, não! Não. Vem pra cá. Eu tô quase saindo do corpo. Não, Gyuk, calma, eu tô voltando. Falta pouco, Kurama, falta muito pouco. Eu tô voltando pra aí. Calma, eu prendi eles na água. Não, calma, Gyuk. Calma. Aqui. Vai. Calma, tem poucos apaga aqui. Apaga só um pouquinho do rastro desse selamento, vai. Tá, eu preciso quebrar isso. Saiam de perto de mim! Esses caras estão me irritando. Então faz o seguinte, consegue pegar alguma terra e colocar em cima de mim pra parar essa luz? Se eu parar a luz, será que para o selamento? Sim, vai, tenta colocar alguma terra em cima de mim, vai. Calma. Ah, beleza. Tá.
Perfeito. Pronto, pronto. Vai. Calma, calma. Não. Eles são muito chatos, Gilk. Vou ter que acertar certinho o tempo. Não, eu errei. Tô quase. Não. Não morra. Não, Gilk. Eu vou te salvar agora. Calma. Ai! Droga, cadê eles? Eu despistei eles, será? Tá. Vai, Gilk. Cuidado, tem dois ali ainda. Esses dois não vão acabar com você, Gilk. Sai! Prendeu um ali. Saiam de perto. Acho que aquele. Joga, faz eles cair naquele poço ali da tinta. Ai, eu vou derrotar, eu vou matar eles. Vou quebrar esses pescoços. Faz eles cair ali e vai atrasar eles. Pronto. Um já foi, Gilk. Sai daqui! Pula ali na tinta, vai, deixa ele preso ali. Pronto. Isso, muito bom. Você não vai sofrer dano disso. Tá, eu tenho que te salvar agora, Gilk. Como que eu vou te salvar? Como que eu vou quebrar isso? Meu Deus, como que eu vou quebrar isso? Como vai, que quebra isso? Coloca a terra em cima de mim. Isso, muito bem! Tá voltando tudo agora, você colocou... Vamos, Gilk, rápido, você foi quase selado. Vamos embora daqui. Eu vou derrotar você um dia. Gilk, vem. Meu Deus, o que era aqueles caras, Gilk? Você ainda quer mesmo defender esses humanos? É lógico que eu quero, mas são humanos ruins aqueles caras. Gilk, eles quase te selaram e você vai defender eles ainda? Já falei que aqueles lá são humanos ruins. Tem uma diferença de humanos ruins e bons. Não tem nenhuma diferença. Todos eles querem nosso poder. Se você sofreu isso, imagina que nosso irmão sofreu. Eles são mais fracos que a gente. Kurama, você sempre perde a cabeça, Kurama. Ai, tá, amanhã... Foi por causa disso que talvez eu fui quase selado. Gilk, essa batalha me mostrou uma coisa. Você vai me ensinar essa Gogodama hoje. Não! Hoje eu preciso aprender a ter mais poder pra destruir esses humanos. Então, não, mas você vai destruir todos os humanos, senão... Não, você vai me ensinar, nem que eu tenha que aprender sozinho isso hoje. Você vai aprender sozinho, então, porque eu me recuso a ensinar você... Essa Gogodama. Tá bom então, Gilk. Eu vou aprender. Quero só ver com essa sua